Hoje eu vou te mostrar quais são os 4 melhores sites para tu aprender algoritmos do Cubo Mágico e outros puzzles também. Cara, essa é uma dica de ouro, sem sacanagem. Então fica nesse vídeo aqui até o final. Fala, cubistas de respeito, tudo certo? Pra quem não me conhece, meu nome é Adel Fonseca, eu sou um professor de cubo mágico, cara. Faço tutoriais aqui na internet sobre cubo mágico pra te ajudar a evoluir e melhorar teus tempos, tranquilo? No vídeo de hoje eu vou te mostrar sites que são muito bons pra te encontrar algoritmos de cubo mágico. Se tu já curtiu a ideia desse conteúdo, deixa um like aqui embaixo pra mim também, se inscreve no canal e compartilha esse vídeo com os amigos, beleza? Se tá precisando de um puzzle, acessa o site da Cuber Brasil, cara. Tem muitos puzzles da hora lá, tudo que um cubista vai precisar, cara. Tem roupas também, acessórios, muito legal. Acessa pelo link que tá aqui na descrição que tu me ajuda também, beleza? Agora, partiu pro conteúdo. Vamos lá, galera, conhecer esses sites aí? Então, estamos aqui na tela do meu computador, vamos começar aí essa pesquisa, essa lista de sites, cara. O primeiro que eu tenho pra te indicar é este aqui, ó. CubeSkills. É bem provável que tu já conheça esse site. Se não conhece ainda, cara, vê esse site, ele é muito bom. Pra quem não sabe, o CubeSkills é um site que foi criado aí pelo Felix Zendegs, que é, cara, o maior cubista de todos, beleza? E esse site é muito legal, galera, porque ele tem muito conteúdo desde o básico até o avançado, velho. Ó, aqui na aba de tutoriais, velho, tem conteúdo desde 3x3, certo? Tem 3x3 OH também, até, cara, 7x7. Vou colocar aqui nos 3x3 pra eu te ver. Ó, tem muito conteúdo, velho, desde de quem tá aprendendo a montar o cubo mágico, certo? Até quem tá já no avançado aqui, no mais avançado possível. Também tem algoritmos, tem uns posts aqui, tem blogs, e tem algumas outras coisas para te montar. Tipo, tem esse treino aqui de reconhecimento de PLL, tem algoritmos, olha aqui, de submétodos, tem algoritmo de uma mão aqui, ó, algoritmos para Big Cubes, certo? Tem uns PDFs muito show também. Deixa eu colocar aqui em algum tutorial para te ver. Por exemplo, tutorial de F2L. Sempre tem nas aulas aqui, ó, tem alguns conteúdos que são gratuitos, certo? A maioria do conteúdo é gratuito. E tem alguns que tem essa chavinha aqui, que é pra membros. Tu pode ser membro aqui do site e aí tu ganha, tipo, um acesso especial a uns conteúdos muito top que tem, beleza? E aqui, ó, nessa parte sempre tem pra ter o download dos algoritmos que estão sendo dados naquele módulo. E isso é muito legal, os algoritmos aqui são muito bons, cara. Se veio do Felix Zendegs, velho, é bom, beleza? Então, muitos dos algoritmos que eu sei, eu aprendi aqui dessas apostilas dele, certo? Não só de F2L, mas de diversas outras coisas. Bora entrar aqui em outro, ó, 3x3 algoritmos. Tudo isso aqui, cara, são algoritmos muito bons. Olha aqui o Inter Variation. Tem submétodos também, olha aqui, ó, esse PDF. Cara, é muito bom, muito bem explicadinho aqui, certo? Com certeza é uma ótima fonte de algoritmos aí pra te conseguir melhorar no cubo mágico. E também os tutoriais são muito bons, cara. Eu aprendi Megaminx, se eu não me engano, eu aprendi vendo esse vídeo aqui, vendo os vídeos dele, ó. Tem aqui tutorial de Megaminx, desde o iniciante até o avançado, saca? Nesse aqui não tem PDF, mas tem um monte de vídeo, então eu super recomendo esse site, ele é muito, muito bom, galera. O ruim dele, ruim não, né? Tipo, a questão dele é que ele é em inglês, gente. E aí fica aí um ensinamento pra ti, um conselho que eu te dou. Cara, qualquer coisa que tu for aprender na vida, se tu quiser ficar bom em algo, velho, aprende inglês, mano. Sempre a maior parte do conteúdo bom daquela coisa, de qualquer assunto que seja, tá em inglês, velho. Então não tem como. Apesar disso, se tu não sabe inglês e tal, velho, sempre no navegador, esse que eu tô usando é o Opera GX, não sei como faz aqui, mas no Google Chrome ou outros e tal, dá pra te traduzir a página, velho. Então, se tu tiver dificuldade, só traduz a página e seja feliz, beleza? Esse aqui é o primeiro site, é o CubeSkills. Então vamos pro próximo aqui, mano. Esse aqui, eu acho que é mais provável que tu conheça esse, talvez. AugDB.net. Esse site aqui, ele é bem simples, galera. É isso aqui, a primeira página do site, beleza? Ele tem algoritmo de 2x2, 3x3 e Square One. São poucos puzzles, o CubeSkills tinha mais. Mas esse aqui é bem mais intuitivo, não tem um tutorial, nada muito avançado pra te ensinar. Ele é basicamente um agrupador de algoritmos mesmo, beleza? Bora entrar aqui no 3x3. Tu clicando, ó, cliquei aqui na foto do 3x3 e tem vários sets aqui, ó. Tem F2L, tem ó, algoritmos de OLL para OH, quem faz, monta com uma mão, certo? Tem aqui, ó, pro RU também, COLL, certo? Winter Variation, ZBLL. Então é bem completinho, tem várias coisas. Vou clicar aqui, por exemplo, no F2L. Clicando, aí aparece já, ó, todos os casos de F2L aqui e várias opções de algoritmos que você pode usar. E aí, olha que legal. Se tu clicar bem aqui, ó,
na fotinho do caso, tu vê que tem a lista de algoritmos, tem a data que eles foram aqui colocados. E o bacana é que tem votos. O pessoal volta pra ver qual é, tipo, o melhor algoritmo. Então, ó, 386 votos nesse aqui. Tu sabe que provavelmente esse aqui é o melhor. É o jeito de resolver isso aqui, tá bom? Então, isso é bem legal. A questão aqui do AugDB.net é que ele tem a fama de ter algoritmos um pouco desatualizados. Então, às vezes um algoritmo que a galera usa hoje em dia, ele não vai estar em primeiro aqui. Então isso pode te confundir. Quem não tem a manha ainda de saber quais são os melhores algoritmos, aliás, se tu tá vendo o site pra ver alguma coisa, aprender algo, tu não sabe qual é o melhor algoritmo pra aquilo, né? Enfim, tem algoritmos desatualizados. Olha esse aqui, ó, 2014, cara. O mais recente é de 2018, ou seja, 3 anos atrás. Então, isso aqui é uma boa maneira de tu aprender algoritmos, só que toma cuidado, porque às vezes tá desatualizado, beleza? Então, é bom tu ver outras fontes. É uma boa forma aqui. Tem de Square também, ó. Várias coisas, na verdade só uma coisa de Square. Mas de 2x2 tem bastante coisa também, ó. Tem CLL, EG1, EG2, Ortega, certo? Tem bem completinho aqui, ó. Olha, EG2, aí tu clica de novo. Aí tem, nesse caso só tem um algoritmo aqui, certo? É bem legal esse site, augdb.net, tranquilo? E lembrando, galera, que todos os sites que eu tô falando aqui vai estar um link aqui na descrição pra te acessar, beleza? Agora, galera, tem um site que ele corrige esses problemas aí de desatualização de algoritmo que tem no augdb.net. Esse site aqui é bem mais profissional, ó. O nome dele é SpeedCubeDB, certo? Esse aqui é um site que eu aprendi recentemente. Antes eu usava mais o AugDB, só que aí eu descobri esse site aqui, cara, SpeedCubeDB. Ele é muito show e ele tem, ó, é bem mais aqui interativo, digamos. Tem aqui algoritmos de CFOP, métodos avançados, cara, anti-PLL, LL, sabe? Eu nem sei o que essas coisas direito. LLCP, ZBLL, tem muita coisa. Tem RUL, cara, tem muita coisa. Ó, 2x2, 4x4, 5x5. Ele tem coisas desde do 2x2 até o Square, certo? Ó, 2x2, 3x3, 4x4, 5x5. Não tem nada de 6x6, 7x7, certo? Ou tem? Cara, eu acho até que tem, sei lá. Deixa eu ver se tem. Ó, tem coisa de 6x6 aqui, certo? Tem de Square, Mega Minx, velho. Tem algoritmo de Mega Minx, certo? Como funciona? Deixa eu clicar aqui, ó. OLL. Olha aquilo que legal, velho. Ele abre, aqui tem tipo as categorias de casos, beleza? Uma coisa bacana aqui é que dá pra ti aqui em print sheet e tu baixar o PDF de todos esses casos que ele tá mostrando, cara. Certo? Olha aqui. Sempre tem 4 opções pra cada caso, isso é bem legal também. Uma outra fonte aí. E aí tu tem aqui o caso, certo? Alguns deles tem o vídeo. Nesse caso aqui, acho que todos vão pro mesmo vídeo, que é esse do JPEG. E aí, ó, por exemplo, tem esse caso aqui. Se tu clica nele, tem, da mesma forma como o AugDB, ele tem os melhores algoritmos aqui. Só que esses algoritmos, pode ter certeza que eles são mais atualizados, beleza? E uma coisa que ele tem a mais, além de ter a votação aqui, pra ver qual é o melhor algoritmo, a votação da galera, é que ele tem outras categorias que a pessoa votou. Tipo, dá pra te saber aqui se aquele algoritmo é bom, não só pro 3x3 normal, mas pro OH. Nesse caso aqui, ó, esse primeiro algoritmo, pra esse caso aqui de ponto de OLL, ele tem 11 votos pro OH. Que é mais votos do que, tipo, todos os outros algoritmos aqui. Então, provavelmente, esse é o melhor algoritmo para usar em OH também, beleza? E ele tem também aqui essa categoria de Big Cubes. Então, dá para o pessoal votar não só para OH, mas também para saber se aquele algoritmo é bom em Big Cubes, que é bem da hora. Dá para ver aqui, ó, quantidade de camadas que move. É bem mais completo, dá para ver que é bem melhor o site, né? Clicando aqui, ó, nessa engrenagenzinha aqui, eu pensava que era tipo para copiar o algoritmo, mas na verdade não, ó. Abrindo aqui, a gente vai para uma interface onde meio que dá para te ver a reconstrução daquele algoritmo sendo executado, que é bem da hora também, para te praticar aí, né? Eu não uso muito isso aqui. Vamos ver outras ferramentas aqui, ó. Vou voltar pro início do site. Outra coisa bacana que tem é que sempre tem um cubista top assim, cara, que faz um tempo muito show no 3x3, tem essas coisas aqui que são reconstruções. Olha, por exemplo aqui, esse tempo do Timon Kolasinski, 4.11. Se eu clicar aqui, velho, ele vai abrir toda uma reconstrução detalhada de como foi essa solve, velho. Isso é o que é muito top, pra te praticar também, né, ver solves de cubistas profissionais, beleza? Então, é outra coisa bacana desse site. Outra coisa que é muito show, cara, é essa aba Practice, que é pra te praticar algoritmos, beleza? Nesse caso,
tá essa situação aqui selecionada, mas dá para te escolher, ó. Caso de F2L avançado, OLL, PLL, dá para escolher casos específicos, né? Aqui tu teria que saber a numeração do caso, mas é bem legal. E aí dá para te ir praticando para ver qual é o teu melhor tempo naquele caso, certo? Ponto negativo é que tu vai praticando aqui, só que aí não grava. Eu acho que não grava o tempo que tu fez, certo? Eu já testei aqui, tô logado no site. Se eu der, por exemplo, deixa eu ver se eu der um, ó. Se eu der um refresh aqui na página, já sumiu todos os meus dados. Deixa eu ver aqui de novo, só pra testar. Então eu tenho a impressão de que os tempos que tu faz assim, ele não vai guardando, beleza? Então é um ponto negativo. Mas se tu tiver tipo uma planilha pra te anotar os tempos que tu faz em cada caso, e ter esse controle assim da tua evolução, é bem legal, cara. Esse site é muito bom. E aí, esse conteúdo meu tá conseguindo te ajudar? Espero demais que sim. Deixa um comentário aqui embaixo pra mim falando qual desses sites do vídeo tu já conhecia, tranquilo? O próximo site da nossa lista aqui é um que é bem legal. Eu descobri ele bem recentemente, galera. Ó, jperm.net. Cara, todo mundo deve conhecer o jperm, cara. Acho que ele é um dos maiores youtubers, assim, que ensina cubo mágico pra galera. Eu aprendi muita coisa com ele e o site dele é bem legal, galera. É bem simples a interface também, não tem tanta coisa aqui pra te confundir tua cabeça. Esse aqui já é o início do site, beleza? jperm.net. E esse site, ele tem tutoriais desde o 2x2 até o 3x3, tem blind também, certo? E é basicamente isso, tem 4x4 também. Não tem Mega Minx, não tem Square. É bastante reduzido a isso, mas é bem legal. Olha aqui, vou clicar aqui no 3x3 tutorial e ele vai abrir uma página ensinando como montar o 3x3. Ó, ensinando aqui em 10 minutos. E é legal que tem vários tópicos. E esses tópicos, ele tem um vídeo que ele fez sobre, que trata sobre aquilo. Então, tu lê aqui o conteúdo, tá em inglês. Mas, novamente, se tu não sabe inglês, cara, traduz essa página aí que vai estar tudo certo, beleza? Aí tu vai vendo aqui, depois vê o vídeo, é bem legal. Ó, tem aqui umas ilustrações pra te ajudar também. É muito legal. Eu conheci recentemente, cara. Achei muito top aqui esse cuidado que ele fez pra gerar esse conteúdo. E aí, ó, tem também tutorial de CFOP aqui, que é bem show. Legal. E tem essa aba aqui de algoritmos, onde tu tem algoritmo de CFOP. Nesse caso, cara, o site dele não tem algoritmos para F2L, não sei porquê. Porque ele tem um PDF de F2L, não sei porquê não tem. Ó, clicar em OLL aqui, ele tem tudo isso aqui, ó. São os algoritmos. E o legal desse site dele é que dá para te usar como uma ferramenta para te aprender, que é bem legal. Olha só, digamos que eu tô aprendendo esse caso aqui. Se eu clicar nele, eu deixo ele amarelo. Aí eu já digo pro site que eu tô aprendendo, entendeu? Então sempre que tu entrar aqui, eu já testei isso aqui, não some. Tu pode fechar o site, depois abrir, um dia depois vai estar pegando, beleza? Então, eu tô aprendendo isso aqui e isso aqui, beleza? E aí eu deixo marcado aqui, é um controle que tu tem, beleza? Pra saber se tu tá aprendendo, quais os casos que faltam, quais os casos que tu já aprendeu. E outra coisa que é muito legal, galera, é que dá pra ti treinar esses casos. Igual era lá no SpeedTubeDB, só que aqui é bem melhor. Eu vou te mostrar o porquê. Ó, se eu clicar aqui nessa aba de Trainer, vai para essa outra abinha aqui, certo? Onde dá para te treinar. É meio complicado aqui porque não aparece o caso que tu tá fazendo. Para aparecer o caso que tu tá fazendo, tem que clicar com a seta ali direita. E aí vai aparecer aqui o caso, beleza? Nesse caso aqui, ó, tem os 57 casos de OLL selecionados para te treinar. Para te fazer casos mais específicos, tu pode clicar aqui, ó, nesse 57. Tá tudo em inglês aqui, mas olha, tu pode clicar pelo status. Ou seja, aquilo de deixar verdinho, deixar amarelo, para saber se tu tá treinando, se tu já aprendeu. Aí eu deixo aqui, ó, clicado, para aparecerem os casos só que eu tô aprendendo. Eu deixei um caso selecionado, então é sempre ele que vai aparecer aqui, beleza? E aí tu vai treinando, ó. Pá, fiz nesse tempo, só que aí vai sumir o caso aqui do lado. Clica com a seta de novo, aí vai aparecer só para ter certeza de que é aquele caso, beleza? Aí eu fiz uns tempos aqui, ó, vai aparecendo o average, aqui todos os cálculos, né, do teu tempo e tal, a média, melhor vez que tu fez aquele caso. E aí se tu voltar aqui nos algoritmos, olha que legal, vai estar anotado aqui os tempos que tu fez. Então isso é muito show, galera, é uma ferramenta muito boa para te aprender. Depois que tu sentiu que tu aprendeu aquele caso, clica aqui de novo, velho, vai deixar verdinho. E aí tu segue aí o teu aprendizado, beleza? Isso é muito legal desse site, eu curti demais. É uma ótima ferramenta pra te aprender. E chegar nessa situação aqui onde dá pra te praticar os casos, gente, dá pra te fazer por aqui também, ó. OLL Trainer, beleza?
Esses aqui de cima, esses botões todos aqui de cima, são pra te aprender, certo? Ó, 4x4 tutorial, aí vai cair naquela situação onde é pra te aprender. Aqui embaixo, ó, onde tem esse reloginho, sempre é pra te praticar. Ó, treino de CLL, beleza? Bem legal, cara, muito show esse site do JPerm, eu super recomendo. É bem mais limitado, assim, não tem uma amplitude grande de cubos que tu pode aprender, mas ele é muito bem feitinho, assim, com certeza é uma ótima ferramenta pra te continuar aí o teu aprendizado de cubo mágico, beleza? E aí, consegui te ajudar com esse conteúdo? Cara, eu espero demais que sim. Eu selecionei com carinho esses sites, são sites que eu uso, certo? Menos esse do JPerm que eu conheci agora, mas eu achei muito legal, é muito bom o site, beleza? E eu realmente espero que tu tenha aí, consiga usar com sabedoria todo esse conhecimento, tem muita informação de qualidade aqui, galera. Com certeza dá pra vocês evoluírem muito com os algoritmos e as ferramentas desses sites, beleza? Se tu apoia meu canal, quer me ajudar assim de alguma forma, deixa um like aqui nesse vídeo. Também se inscreve no canal se não for inscrito ou inscrita. E é isso aí, assim tu já me ajudou, tranquilo? Meu nome é Adel Fonseca, este é o canal Cubo e até o próximo vídeo.